sei por que viver sofrendo tanto. Se estou aqui do teu lado pra te ajudar, essa luta logo vai passar. Eu vim pra te abençoar. Deixa o pranto de tristeza, chore agora de alegria. Sinta minhas mãos tocando as suas. Sou teu Deus e continuo ao teu lado pra te ajudar. Filho, nunca pense estar sozinho, pois contigo em seu caminho eu estou a caminhar. Filho, eu não sei por que viver se lamentando. Se as lutas que passas um dia eu passei pior. Essa dor pode uma noite durar, ao amanhecer tudo acabará. Sou Jesus quem fala essas palavras, pode acreditar. Sinta minhas mãos tocando as suas. Sou teu Deus e continuo ao teu lado pra te ajudar. Contigo em seu caminho eu estou a caminhar. Sinta minhas mãos tocando as suas. Sou teu Deus e continuo ao teu lado pra te ajudar. Filho, nunca pense estar sozinho, pois contigo em seu eu estou a caminhar. Todos pelo poder.
matam até seus próprios filhos sem ter piedade. Não se entendem mais, não conhecem a paz, não encontram uma saída. Eu não posso mais, Senhor, tu podes ir, tenho poder nas mãos. Vem abençoar esta nação, pois pra tudo e pra todos é a solução. Faz o mundo ver que não há outra forma, outro caminho. Jesus é o nome que todos precisam pra viver pra sempre em um paraíso. Eu não posso mais, Senhor, tu podes ir, tenho poder nas mãos. Vem abençoar esta nação, pois pra tudo e pra todos é a solução. Outro caminho, Jesus é o nome que todos precisam pra viver pra sempre em um paraíso. Um paraíso. Preciso encontrar uma saída pra mudar a minha vida. Você diz assim, você chora, fica tão desesperado, que tá tudo acabado, eu não tenho solução. Chega às vezes a pensar em suicídio, afastaram-se os amigos, vive com a solidão. Do teu lado tem alguém que você não consegue ver, que te ama e se preocupa com você. Quer mudar de vida é fácil, é só querer. Vem mudar a sua vida, Jesus Cristo te convida pra voltar a viver. Vem, Ele é sua saída, troca sua vida sofrida por uma outra de prazer. Vem mudar a sua vida, Jesus Cristo te convida pra voltar a viver. Vem, Ele é sua saída, toda a sua vida sofrida por uma outra de prazer. Você diz assim,
Você chora, fica tão desesperado, que tá tudo acabado, eu não tenho solução. Chega às vezes a pensar em suicídio, afastaram-se os amigos, vive com a solidão. Do teu lado tem alguém que você não consegue ver, que te ama e se preocupa com você. Quer mudar de vida é fácil, é só querer. Vem mudar a sua vida, Jesus Cristo te convida pra voltar a viver. Vem, Ele é sua saída, troca sua vida sofrida por uma outra de prazer. Pode ver, se ele é crente já não dá pra perceber.
Entre ele e o mundo não existe diferença. Faz de tudo e não esquenta pro que os outros vão dizer. Na sua língua tem veneno de serpente. Se ele abre a boca, tira a comunhão da gente. É um leve traz, adora fazer confusão. É prejuízo grande ter na igreja esse irmão. Irmão, preste atenção no que eu vou lhe dizer. Se o que eu digo vai se encaixar em você, não fique triste, eu falo, é pra se arrepender, pra consertar a vida e com Jesus viver. Irmão, preste atenção no que eu vou lhe dizer. Se o que eu digo vai se encaixar em você, não fique triste, eu falo, é pra se arrepender, pra consertar a vida e com Jesus viver. Pra consertar a vida e com Jesus pra voar. Sem teu amor, Jesus,
Deus me ouvir. E me ajude a suportar, sem desanimar, as lutas daqui. Às vezes quando são demais, que até mesmo penso que não vou suportar. Então eu me pego a chorar, com lágrimas ao Senhor clamar, e assim Ele vem me ajudar. Então eu me pego a chorar, com lágrimas ao Senhor clamar, e assim Ele vem me ajudar. Move a mão de Deus, o choro move a mão de Deus. Eu sei que Deus não resiste ao ver dos seus olhos lágrimas cair. Move a mão de Deus, o choro move a mão de Deus. Comece a clamar chorando, que Deus vai ouvindo.
por acaso. Tudo que acontece hoje é cumprimento. Cristo preveu que em nossos dias tudo que te surpreende aconteceria. E quando chegasse esse tempo estaríamos perto do fim. Cristo volta todo dia, só você não vê. Quantos que morrem sem saber onde foi, sem ter a certeza de sua salvação. Se ele não voltou ainda, talvez seja você que não se decide pra se arrepender. Cuidado, amigo, pra não se surpreender. Todo dia só você não vê. Quantos que morrem sem saber onde foi, sem ter a certeza de sua salvação. Se ele não voltou ainda, talvez seja você que não se decide pra se arrepender. Cuidado, amigo, pra não se surpreender. Você chegou bem de mansinho e me despertou. Estava triste sem motivos, tão desesperado, andando pelas ruas contando os meus passos, sem ter mesmo desejos de voltar pra casa. Foi numa dessas quando era o fim da minha vida, como uma luz me mostrando a saída, a porta pra uma nova estrada ser seguida. Jesus, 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 foi você quem me salvou. Eternamente agradecido a ti eu sou. Jesus, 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 te amo de paixão. Você mudou a minha vida e o meu coração. Quando eu te conheci, ainda não sabia o que era o amor. Você chegou bem de mansinho e me despertou. Estava triste sem motivos, tão desesperado, andando pelas ruas contando os meus passos, sem ter mesmo desejo de voltar pra casa. Quando era o fim da minha vida, surgiu como uma luz me mostrando a saída, a porta pra uma nova estrada ser seguida. Jesus, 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 foi você quem me salvou. Eternamente agradecido a ti eu sou. Jesus, Jesus, eu te amo de paixão. Você mudou a minha vida e o meu coração. Jesus, Jesus, Jesus,
coração.
Toda doença, todo mal tem que sair. Quando ela drena, não há como resistir. Basta um toque, a doença vai embora. Se você crer, irmão, vai ser curado agora. Dons do Espírito, o Senhor tem pra nos dar. Todos possíveis para quem não duvidar. Se Deus quiser hoje falar com essa igreja, pode ser que você seja o vaso que Ele queira usar. Seja sensível a qualquer toque do Espírito, não sai. Não se limite, deixa Ele operar. E abra a boca e dê um glória, glória, glória. Levante as mãos, bata a palma, aplauda Ele, Jesus. Dele dessa festa, Ele é o rei. E abra a boca e dê um glória, glória, glória. Levante as mãos, bata a palma, aplauda Ele, Jesus. É o nome dele dessa festa, Ele é o rei. Almejando paz, ouço o clamor, clamor de milhões. Aonde estão os missionários? Que em seus corações habita o desejo de trabalhar, fazer missões. É tempo de pensar nas almas, pôr mãos no arado e fazer missões. Gideões, é tempo de assumir com Cristo o compromisso de fazer missões. Já vai acontecer. Em nossos ombros está o dever de anunciar ao mundo inteiro o amor verdadeiro do Senhor Jesus. Onde há trevas, leva sua luz. É tempo de pensar nas almas, pôr mãos no arado e fazer missões. Gideões, é tempo de assumir com Cristo o compromisso de fazer missões. Missões, é tempo de pensar nas almas, pôr mãos no arado e fazer missões. Gideões, é tempo de assumir com Cristo o compromisso de fazer.